Fala galera, aqui quem fala. Nossa, tô até esquecendo meu bordão, cara. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vida. Sejam bem-vindos aí à última partida das quartas de final. Pro Game TD contra Summit. O primeiro mapa já foi vencido pelo TD por uma boa vantagem. E agora estamos rolando o round 1. O segundo mapa, onde o TD já garantiu o round faca e por enquanto vai garantindo a partida por dois rounds a zero. Rush do TD pra cima do Miolo. O RKT ficou muito cego, mesmo assim conseguiu levar vantagem, derrubando todos os jogadores do Summit. Bazooka e Caparino são os últimos dois jogadores vivos. E já caiu o Caparino, só o Bazooka morto. Aguarda pelos jogadores do TD. 3 a 0. Começa muito rápido a equipe do TD, né? O Summit, mesmo depois daquele segundo round, vocês puderam assistir, né? Que eles conseguiram fazer a passagem fora. Levaram dois jogadores, plantaram esse C4. Compraram no round número 3, mas não foi suficiente para conseguir garantir. Acabou caindo nas mãos do Steel, do RKZ, ZGK, FBM e Xande. É a lineup do Programa TD. O outro lado da equipe do Summit é o Bazooka, Noted, Zu, Cenoura e Caparino, também chamado de Urso. Xande aqui fora vai tentando sobreviver com a ajuda do seu parceiro ZQK. O Bazooka veio pra cima dele, nada feito. E agora sobrou o Noto de contra 5 jogadores. Tentou acertar o seu tiro de Eagle, mas o Xande consegue garantir seu quarto kill do round. Mais um 4K, um 4K. 4 kills saindo do campeonato, mas por enquanto nenhum nade. Round 5 lança o segundo round armado dessa partida por enquanto. Teria que vem com todo o momento em seu favor. Já ganhou o primeiro mapa com uma vantagem muito forte contra a equipe do Submit, que agora precisa tentar voltar a partida. Vai tentar entrar B1 agora, hein? O RKZ tá marcando de dentro amarelo. Tem que pegar o primeiro jogador, não consegue levar com a AK. Puxou a CZ, levou vantagem. Na B1 acabou caindo seus jogadores, não tem mais ninguém no TD aqui dentro. Você quer totalmente smokar agora aqui no cat. Pelo jeito já trocou de ideia, não vai querer vir mais avançar pelo cat. Vai vir pela B2, pela rampa, porque é B2? Plantou na B2 a C4 a equipe do Summit. O TD vem vindo pro Xande, os tios aqui dominando, 2 kills esse round já. Vai chegar nas costas aqui, cara, de Cenoura. E só falta agora o Caparino contra 2 jogadores, já sabe a posição onde ele tá. Clicou na C4 já. O Steel não tá defusando. O Uso pegou o Steel antes de chegar a defusar. Mas o ZQK ainda vai dar tempo de defusar C4. 2, 1 segundo. Deu tempo de defusar. 5x0 pro TD. Consegue se de volta um round totalmente complicado. Então, galera, estamos de volta aqui com o jogo do TD Submit. Submit vai tentando fazer uma entrada B1 de novo, mas o TD vai mandando melhor. Só que aí vira 2x2. O Cenoura é surpreendido pelo Xande, deixou uma brecha no meio da smoke e no terra. Deixa agora o Urso em apuros, sozinho contra 2 jogadores. Vou tentar salvar sua equipe, mas pegar um round pro Submit, mas não é isso que acontece. O TD que ontem, né, teve 3 partidas muito tarde na noite das partidas do campeonato. O grupo D começou depois da 1 da manhã, que é muito, muito tarde. A gente acabou nem conseguindo acompanhar aqui pela transmissão, porque a gente teve que sair um pouco mais cedo. E o TD venceu as 3 partidas com bastante sobra. Se não me engano, foi 16 a 9 um dos jogos. 16 a 2 contra o Fragworks. Foi bem demais aqui pro TD. Tirei para acertar os tiros, vai dando bastante dano no Zu, que é o único jogador sem colete da equipe do Submit. O Urso vai tentando trocação de tiros contra o Steel, mas o Steel leva melhor, leva também o Zu agora que foi buscar a arma.
do Steel. E lá fora o Xande também tá bem postado, já levou o Noted, sobra só o Senhora contra 5 jogadores. O TD vai juntando uma grana muito boa. O Senhora vai tentar marotar, encontrou com o RKZ, que tava esperto com a possível marotagem, e levou o sétimo round da equipe do Pro Gaming TV. Então, por enquanto, as equipes classificadas para semifinais são Kabum Esports, Golden Glory, Inflames, e agora a gente está esperando aí o resultado deste jogo. Curioso que a única equipe que está passando, que não ficou em primeiro, né, é a Kabum, ficou em segundo do seu grupo. Todas as outras equipes ficaram em primeiro do seu grupo e estão conseguindo passar. No caso, o Inflames ficou em primeiro do grupo B, a equipe do Golden Glory ficou em primeiro do grupo C, e por enquanto a equipe ficou em primeiro em grupo D, está levando, né, a batalha contra a equipe do Summit. Complicado para a equipe do Summit, né, jogar Nuk e Inferno contra a equipe do TD, uma equipe muito forte, já vem jogando muito tempo. Já o Summit, eles estão remodelando sua lineup há pouco tempo, já há algum tempo, na verdade. O Noted era. O Noted e o Bazooka, eu acho que eram os membros, os únicos membros que da lineup anterior do Summit, que precisam se segurar algum tempo nessa lineup, montar um time forte. Mas por enquanto o TD vai se mostrando superior a eles. Flash pra cima do FBM, passagem do BZK? Não, o BZK vai recuar. Deixou só o Lúcio na passagem. BZK, Zul e Noted contra 4 jogadores do TD tentando marotar lá o Noted. Será que alguém tá esperto na posição do Noted? Tá sim, o FPM tá marcando dentro do duto pra impedir que o jogador entre por ali. Esse aqui agora aqui vai estar de cara com o Noted de qualquer instante, não. Vai entrando em direção ao Terra. A trocação vai aqui no Zul. Nada feito. Não consegue levar ninguém, não é levado também. 25 segundos faltando. C4 dropado no miolo, vai pegar o Zul, vai vir em direção ao B2. Onde tá o Steel? Não, não dá tempo mais. Não dá mais tempo, isso que diz pra ele o... O parceiro Noted vai rushar pra cima da B2, onde tava o ZQK, ele desceu o duto, não sei porquê. Desceu o duto, o ZQK não fez sentido algum. É, mas mesmo assim subiu, conseguiu pegar os kills do RKZ e garante o round da equipe do TD. Tinha um jogador na rampa, dando controle dessa região inteira pra equipe do TD. Aí não sei porque o ZQK resolveu descer o duto pra ir pra B2, não precisou dele nessa volta. 9-0 pro TD. 13/5 no Xande, 10/3 no ZQK, Steel com 9/3, 9/3 na RKZ e 4/3 na FBM. Isso quer dizer que a equipe do Summit não vem matando muito, então os rounds não tem sido muito parelhos. Tem realmente mostrado superior a equipe do TD, de cabo a rabo. Mostrando que estão bem preparados para esse campeonato. BZK, 7 frags, 4 no Zu, 3 no Caparino, 2 no outro, o Sonora com 1 só. O Sonora que não apareceu na partida e realmente a equipe do Summit precisa muito dele. Ele que já fez excelentes rounds, excelentes jogos, né? Jogos passados do Summit. Contra esse mapa ele não conseguiu matar muitos, a equipe não vai conseguindo ir longe. Boa bala do Zu, agora precisa fazer. O FBN agora também é pego pelo Zu. 2 kills aqui, vai liberando esse bomb site, chamando a responsa. Boa flash aqui pra pegar muito Zul. Vai tentar pegar o jogador em cima do cache, vai ficar cego de novo. O Xande tá esperto, nossa senhora. O Xande tava mirando no Zul, conseguiu pegar o jogador varado já pra começar. Agora é 4-3 contra 3. O Xande já derrubou o Caparino. Uma brecha na smoke já providenciou 2 kills pro Xande. Tá buscando mais um kill.
acabou caindo agora o Nodo do Shield. Olha só o TK, olha o TK rolando. Esse cara já pula com tudo na C4 para defusar. Cenoura vindo fora, errou o tiro do TK. E olha só, a gente chamou o Cenoura falando que enquanto o Cenoura não matasse, não ia ter como a equipe do Submit levar. Leva 3 kills o Cenoura nesse round. Leva o round para a equipe do Summit. Salvou agora a equipe. Tava nesse 1x3 o Cenoura neste momento. Olha o avanço agora do equipe do Summit. Parecia que fazia rush B1. Só que o rush B1 é totalmente finalizado pela Molotov, pelo spray do SBM e pelos avanços do TD nas costas, já pelo rádio Steel, consegue pegar um kill. 11/1 já nessa partida, muito bem encaminhado por enquanto pela equipe do TD. Prepara a Smoke Note, a gente tem que pedir a Smoke Chutes do Bazooka. Esse Smoke que libera uma passagem com tranquilidade. Se feitas bem certas, e acho que foi perfeito. As Smokes dos jogadores do Summit podem fazer passagem fora, mas não é isso que querem. Eles queriam fingir que ia fazer passagem fora. Não, tinha um jogador passando fora, que era o Bazooka. Foi pego pelo Xande, ou foi dentro do miolo? Foi dentro do miolo esse pescado. Foi essa pescada que é muito tensa de pegar. Olha a frechinha que tinha pra buscar o Shane. Encontrou um kill aqui. Mas olha só, o Nutus pegou o kill pra cima do FBM também. Bola Tov agora pra cima dos jogadores do rádio. Avança pra cima de dois cruzados do Steel. Não esperava por isso. Aí, casa também cai na B1. Olha o Nutus aparecendo nesse round. Vem cá na rampa, vai dando bastante dano no Caparino. Que fez essa função. Descobriu agora a posição do jogador CT. Falta apenas um CT para descobrirem, mas o ZQK já trocou de posição. Vai contar com o Cenoura. Levou o C4. 5 de HP no Note, de 6 no Urso. Vai caindo o Roger da equipe do Submit. Morre agora de costas o Caparino. Não imaginando que tem dois jogadores na B1. Mas o ZQK fez uma leitura perfeita aqui. Ele estava aqui na rampa. Tomou um pouco de tiro e falou: ah, não vou aqui me entregar. Vou correr, vou jogar junto com meu parceiro lá na B1. Chegou rapidão aqui no cat reto. Pegou o kill para cima no TR, na metal, e ganha o round para sua equipe, 12-1 pro Pro Game TD. O Cenoura agora vai vindo para cima, não, tá no meio da smoke, toma lutado. Lá fora o Xande da LP, puxando a Alp, né? Curioso, né? A equipe do TD que tem uma WP forte como é o ZQK, um dos melhores WPs do Brasil. Se não o melhor. E o Xande está puxando a LP nesse mapa Nuck, já deixando o ZQK fazer a função do Coringa. Que é mais interessante que o Coringa esteja mesmo de coach para poder se movimentar à vontade. O ZQK que faz uma função muito boa. 23 frags no Xande, 15 no ZQK, 13 no Steel, 12 no RKZ. E o FBM não viu muita ação por enquanto essa partida. Foram 6 frags para ele, 5 mortes. É praticamente o time inteiro, entendeu? Morreu só 5 vezes. Só o Xande que morreu mais. Lá fora o Cenoura conseguiu pegar os kills. Ele veio pra cima do WP, né? De AK-47 vai levando vantagem. Olha os agentes em cima do Steel. Perceberam o avanço do Steel na B2 e já vieram tentar buscar ele. Sorte do Steel que conseguiu fazer a fuga. A movimentação foi muito boa. Essa daí agora foi dando kill pro cima do Zu. Lá fora também caiu o Cenoura já pra você ficar. Urso de Eagle. Olha só, 2 HS, 1 HS e um dano muito forte no FBM. Derruba já esse jogador. Boa pescada do Urso, será que agora o Nautilus consegue levar vantagem pra cima do Steel? É uma precisa de uma bala só, mas o Steel já veio muito mais rápido, bota fogo no Nautilus. E agora sobra só o Bazooka e o Caparino. O RKZ tá confiante, tá vindo pra cima junto dele. O parceiro ali pela metal era o ZQK, finaliza esse round. O Pro Game TD
14-1. Que, nossa, no, se na Inferno foi 13-2, na Nuggets meteram já 14-1. Precisa e muito garantir o Pistons agora. A equipe do Summit perdendo esse, ele já pode dar adeus à competição. Vai ser eliminado por enquanto a equipe do Bazooka, do Zoo, Sonora, Caparina e Noted. Eles que jogaram no grupo B ficaram em segundo colocado, perdendo apenas uma partida contra o Inflames. E o TD por enquanto invicto na competição, vai sendo o quinto mouse, quinto round consecutivo deles. É o quinto mouse dos escaladores, trocando de mouse toda hora. Vai sendo muito bom o round do TD, vai entrando no B1 com facilidade. Sobre agora só o BZK, 26 de HP, quando três jogadores. Melhor pro Steel, consegue finalizar esse kill. Garante o match point. 14 match points pro TD, coisa demais. Não tem como. O sortudo 2-3 falou: eu acredito, hashtag eu acredito. Você pode acreditar em muita coisa, mas acho que a virada do Summit é meio complicado. Acabou conseguindo uma virada boa hoje, né? Que tava perdendo a partida de 12 a 0. 12 rounds a 0. E depois conseguiu virar a partida pra 14 a 12. E finalizar, acho que foi 16 a 13, se não me engano, o resultado final. Conseguiu garantir vencer por dois mapas a zero, né? E se classificar para semifinal. Forçado, Submit não tem o que fazer. Vai tentar garantir esse round. O Sonor toma uma ganha no pé, toma bastante dano. 4 contra 4 no momento. Rolando o pezinho fora do TD. Xande e o ZQK por aqui, o ZQK já deu o pezinho pro Xande. E o TD é uma das equipes que usa esse pezinho, né, mais recuado. E esse pezinho recuado é muito mais efetivo do que o avançado. O Xande conseguiu pegar dois, daqui a pouco já, se der tempo eu explico por quê. O Xande já levou o terceiro kill, só o BZK lá no miolo contra quatro jogadores tentando fazer. Talvez podia ser o maior highlight do campeonato se ele ganhar esse round. Ele tá sem sem defuso e conseguiu o kill pra cima do ZQK. Quase tomou um HS separado aqui do RKZ, passou perto esse tiro. Metralha já, nossa! Destrói a metal já. A equipe do TD garante este round. 16 a 1 é o resultado final deste mapa. 16 a 1 e 16 a 2 pro TD no confronto contra o Summit. Conseguiu passar com um caminhão por cima da equipe. Bom, galera, nós estamos narrando aqui a segunda LGX LAN de CSGO. Acabamos agora toda a fase, né, de quartas de final. Então, os próximos confrontos, né, é PG TD versus a equipe do Golden Glory e KaBuM contra Inflames. Correto? Dá uma verificada para mim.